Hoje é a vez dos shampoos baratinhos, os shampoos de esmaia cabelo. Vamos embora que esse vídeo tá babado. Oi meus amores, tudo certo? Voltei com mais novo vídeo pra vocês e como vocês podem ler aqui no título do vídeo, hoje eu trago os shampoos de esmaia cabelo, só que os baratinhos. Aqui no canal recentemente eu gravei um vídeo, certo, de shampoo de esmaia cabelo, shampoos hidratantes, só que só com shampoos caros, certo? Eu separei esse vídeo em dois, shampoos caros com a tecnologia maior caso você queira investir. E agora neste vídeo eu trago pra vocês os shampoos baratos, os shampoos mais acessíveis, os shampoos que você vai ali na farmácia, vai na perfumaria e encontra facilmente. Mas antes de continuar com o vídeo, tá chegando aqui no canal, se inscreve e ativa as notificações, porque sempre que eu postar novos vídeos, o YouTube vai te avisar que tem vídeo novo aqui no canal. É sempre vídeo bafônico, é sempre vídeo do abalo. Já chega sentando o dedo no like do amor pra fortalecer a nossa amizade. Comenta aqui abaixo, compartilha esse vídeo com todos os seus amigos e amigas, eu ficarei extremamente agradecido. Aqui embaixo tem um botão com o nome inscrever-se. Se esse botão estiver vermelho é porque você não tá inscrito nem inscrita. Se inscreve e vem fazer parte da família Diamond. Será um prazer enorme ter você por aqui. Vamos afinar essa relação, vamos ficar mais juntinhos. Me segue na rede vizinha, beleza? Vamos embora. Amores, lembrando que aqui separei os produtos, não são assim por nível de eu gosto mais, gosto menos. Todos são muito bons, todos são excelentes e todos são de fácil acesso, tanto em relação a dinheiro, tanto em relação a você ir ali e encontrar, beleza? Vou começar falando de um shampoo que eu ainda não trouxe resenha aqui pro canal. Já faz tempo que eu comprei esse shampoo. Na arrumação aqui eu encontrei o shampoo e o condicionador, comecei os testes. E caso vocês queiram uma resenha completinha, comentem aqui abaixo. Que é o shampoo Kolene Crespos. Esse shampoo aqui ele vem com 300 ml. A marca informa que é um shampoo liberado, porém na sua formulação possui aquele ingrediente, certo? Aquele ativo que é o olefim sulfactone, certo? Que para algumas pessoas que seguem a técnica é liberada e que para outras pessoas não. Então assim, entre as tabelas que rodam aí de liberado no Ilopu, uns dizem que são liberados, outros não. Então essa informação tem que ser passada para vocês. But, contudo, todavia é um shampoo baratinho. Eu comprei aqui no Atacadão, eu não lembro ao certo se foi 6 ou 7 reais, mas não chegou nem a 10 reais esse shampoo aqui. Ele tem um cheirinho bem gostoso, tá? Bem gostoso. É um shampoo transparente, tem uma textura meio de gel e não resseca o cabelo. Assim que eu lavo o cabelo, que eu enxago, eu sinto aquele toque, sabe? Aquele toque de cabelo molinho, não deixa meu cabelo ressecado. Então para os cabelos crespos, cacheados e ressecados, esse shampoo vai ter uma performance bem bacana. Meu cabelo é um cabelo alisado, porém é um cabelo bem ressecado e no meu cabelo não resseca. Na sua formulação encontramos o óleo de coco, certo? Que é super, hiper, mega emoliente, protetor para os cabelos, dá redução de perda proteica. Também encontramos a manteiga de karité, que previne o ressecamento, tem ação nutri-hidratante, deixa os fios com toque sedoso, macio, condicionante e emoliente. E eu cheirei uma delícia, o cheiro deste Kolene Crespos aqui. Caso vocês queiram, eu trago pra vocês resenha da duplinha, tá? Shampoo e condicionador, beleza? Comentem aqui bem muito. Outro shampoo que é transparente, porém não é shampoo de limpeza, é shampoo hidratante, parece um bálsamo. Esse aqui é bálsamo total, é o shampoo Daniele Gold, certo? Da linha vinagre de maçã, ele é enriquecido com o vinagre de maçã e também óleo de jojoba. Essa versão é de 275 ml, certo? É indicado para cabelos opacos. Gente, eu gosto muito desse shampoo, gosto muito do condicionador. Inclusive aqui no canal tem uma resenha do shampoo e do condicionador. Dessa linha eu só não testei a máscara, caso vocês queiram resenha da máscara, comentem aqui abaixo, beleza? Como eu falei pra vocês anteriormente, possui o vinagre de maçã e o óleo de jojoba. Dou a limpeza anti-opacidade, certo? Cabelos com vida e muito brilho. Então pra você que tem um cabelo super, hiper, mega ressecado, esse produto aqui, ele é babado porque ele tem essa proposta de doar brilho. E de fato, quando eu lavo meu cabelo com esse shampoo, eu sinto como se fosse um bálsamo condicionante, porque nem de longe ele é shampoo de limpeza profunda. Ele é um shampoo hidratante e deixa o cabelo desmaiado na lavagem. Cicatrização dos fios Novex. Gente, esse shampoo aqui, ele é uma delícia. Ele tem um cheirinho muito gostoso, que é aquele cheirinho de morango, gente. Ah, é um cheiro, lembra picolé de morango, sabe aquele picolé de morango que é bem tinta? Ai, maravilhoso aqueles picolés. E ele é muito cheiroso mesmo, eu gosto muito do cheiro. Sem dúvida, a linha cicatrização dos fios de Novex é uma das linhas que meu cabelo mais ama, tanto o shampoo quanto a máscara, o potão. Esse shampoo aqui é liberado, certo, pra Lopu, e vem com 300 ml. O shampoo cicatrização dos fios serve é para aquele cabelo que está gritando por socorro, rico em oligoelementos e peptídeos e aminoácidos, que como proposta reparar os fios, certo? Enriquecido com oligoelementos que são provenientes das algas vermelhas, que potencializam a eficácia de corporação dos aminoácidos nos fios. Encontramos lipoproteína do trigo, certo? É rico em cistina, cisteína, lisina, arginina, entre outras ninas, inclusive a queratina. E é um shampoo que, por mais que tenha uma fórmula rica em aminoácidos, por mais que seja liberado limpo e transparente, quando eu lavo meu cabelo, que eu enxago, eu sinto meu cabelo já desmaiado e emoliente. Com esse shampoo aqui, ele é babado. Com certeza, esse shampoo aqui, quando ele acabar, eu vou querer recomprar, porque ele é muito bom. Elseve hidra hialurônico, linha polêmica, né? Linha bafônica, uns amam, outros detestam, enfim. Da linha toda, certo? Hidra hialurônico de Elseve, eu falei muito rápido, né? Da linha toda. Hidra hialurônico de Elseve. Eu gostei do shampoo e da máscara, certo? O creme noturno não curti. E o condicionador também não, porque pesa no meu cabelo. Mas o shampoo, olha, pra onde tá, tá? Eu gosto bastante dele. Essa versão aqui é a versão de 400 ml. Não liberada low pool, porém faz uma limpeza muito boa dos meus cabelos sem ressecar. Na sua fórmula encontramos o ácido hialurônico, que preenche e retém a hidratação profunda da fibra capilar. Ele tem um cheirinho bem gostoso, tá? Um cheiro adocicado, característico de alguns produtos de Elseve. E pense que gostei bastante desse shampoo aqui, tá? Ele é bem hidratante, deixa meu cabelo com um toque bem gostoso. Ainda de Elseve, eu quis trazer o meu Colorvive, tá? Eu gosto muito, muito desse shampoo aqui. Ele tem um cheiro maravilhoso, tá? Aí o cheiro é maravilhoso e ele é indicado para cabelos coloridos e tal, para reavivar a cor dos cabelos. E eu simplesmente amo esse shampoo, porque ele limpa meu cabelo sem ressecar. E eu já sinto o processo de tratamento já com ele, tá? Ele é perfeito. Assim que eu ver outro na perfumaria, enfim, mercadinho, eu vou comprar, porque ele é babadeiro. Ele possui a tecnologia que prolonga a cor e do brilho intenso aos cabelos. Colágeno e vitamina C, certo? De seda by Nina Secrets. Vocês viram várias resenhas aqui no canal dessa linha. Resenha de shampoo, condicionador, resenha de máscara, enfim. Tem bastante vídeo aqui no canal sobre essa linha. Ele é um shampoo que eu curto bastante. Tem um cheiro atalcado, certo? Um cheiro atalcado muito gostoso. E sem dúvida, de seda é um dos melhores shampoos assim da marca. Eu curto muito, tanto esse quanto o Recarga Natural, o Pureza Detox, são um dos meus preferidos. O Pureza tem um toque mais limpante, mais detox. Esse aqui, ele limpa meu cabelo já com um toque de hidratação que eu curto muito. Não é liberado low pool. Na sua fórmula encontramos o colágeno, certo? E a vitamina C. O colágeno que doa força aos fios, deixa os cabelos com um toque mais de reparação. A vitamina C, que é extremamente antioxidante e já ajuda na formação do colágeno. E sem contar que vocês encontram seda em todos os lugares do Brasil, né? Assim, é muito fácil de você encontrar. E esse aqui é um dos meus queridinhos da seda, com certeza. Por último, não menos importante, TRESemmé não podia faltar, certo? TRESemmé blindagem anti-frizz. Aqui no canal tem resenha desse produto. Eu acho que dos shampoos que eu falei aqui só não tem resenha do Kolene. Os demais todos têm resenha aqui no canal, certo? Resenha com detalhe. Esse shampoo é não liberado low pool, vem com 400 ml e tem um cheirinho bem gostoso, docinho, característico de TRESemmé. É aquele shampoo que assim que eu inicio o processo de lavagem, que eu enxago, o cabelo tá com um toque macio e desmaiado, não parece que você fez uma limpeza. Tá? Se inicia o processo de condicionamento na lavagem. Enriquecido com ácido hialurônico e queratina hidrolisada, certo? Sela a cutícula dos cabelos, deixando os cabelos macios, hidratados e sem frizz. Na sua formulação encontramos glicerina e ácido cítrico, além da queratina hidrolisada e do ácido hialurônico. E é um shampoo que eu curto muito, certo? Eu gosto bastante dessa linha anti-frizz de TRESemmé, do shampoo, do condicionador, do termoprotetor, que é um dos meus favoritos. Então, meus amores, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. É óbvio que eu iria trazer a versão baratinha, com certeza. Aqui no canal eu tento trazer produtos para todos os bolsos, desde produtos mais caros até produtos mais acessíveis de mercadinho, farmácia. Produtos que caibam no bolso de todos, porque essa é a minha política aqui no canal. Vocês me pediram, certo, os produtos baratinhos, e mesmo se vocês não tivessem pedido, eu ia trazer com certeza a versão baratinha desse vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Caso vocês tenham testado algum desses shampoos citados aqui no vídeo, comenta aqui abaixo qual foi a performance, se você gostou, se você não gostou, qual foi mara, qual foi péssimo. Comenta aqui a sua experiência, é extremamente importante. Não se esquece de se inscrever, de deixar o seu like babadeiro. A sua interação aqui no canal é extremamente importante para que a plataforma entenda que esse conteúdo agrega algo em sua vida. Aqui no final do vídeo eu vou deixar mais 2 vídeos para vocês continuarem maratonando aqui no canal. E eu vou ficando por aqui. Um beijo enorme, fiquem com Deus, tchau, até o próximo vídeo. Tchau!